Esse é Foods of Rage? Huntress? Nice. Dando com um Demogorgon de Eruption segurando Trigem, velho. Vocês estão preparados? Pula insta, foda-se. Are you ready? Ah, foi medium. Foi muito ruim. Acabado, velho. Tá, você é o soco. Ah, ela demorou bater, graças a Deus. Ela demorou pegar a visão minha. Tô com ela no 3. Tá. Ligo no 1. Tá, tô abrindo 8. Na verdade é 8 e 9. Tá, tô subindo 4. Tô subindo 4, mas ele começou agora. É, tá, 7. Ah, eu só morro, mano. Só mexe pra. Trolei demais. Mas jogou bem, né? Nossa, eu dei um sustinho tão clean no blink dela. É o open 7. Ok. Chat. Nick. É. Tem alguém 6 fundo? Eu tô em algum fundo. Ah, eu vou ficar. É, 6. É, deve ser 6, porque eu nasci dois. Bambuzu. Oxi! Essa curva dele é diferente, mano. O cara vai me lascar em mil, mano. Ah, eu tentei abrir no hit. Ah, não deu. Esse é botinha? Ah, paletidinho, mano. Poxa, ele ficou parado na porta.
Lopro! Tem Lopro, tem Lopro! Bambuza. Não bambuzou? Ai, mano, demorou pro alto. Meu Deus, que demora pra atacar o machado, velho, que agonia. Pega! Errou janela! Errou! Aê, porra! Vamos, porra! Ih, fodeu, galera! Ai, mano! Eu me posicionei mal ali, mano. Se tivesse posicionado certo, tinha visto o Mock. Deu snares feia, mano. Vou check com ela. The check. Tô zonado, galera. Ah! Ela trollou! Mas vou ter que ficar na check. Ah, ela brincou aqui na duas vezes, mano. Infectious. Ver o meu G. Nossa, isso aí daí é bem, bem. Pra eu pegar. Eu, nossa, tô longe. Ah, tô no 8. Nice. Conterei ela no corredor. Puto, fiz Dex no bus. Ah não, mano, o que, que eu tô assistindo aqui, velho? Mano, ficou eu e o Gusta e ela com o Blink segurado e nós dois grudou, né? Ah não. Ela brincou. Tomou sustinho no Blink. E nem foi intencional, mano. Eu só tava girando no eixo. Tá comigo no 1. Eu tô no 2. Se vier, avise. Você tá embaixo ou em cima? Em cima. Tá, se ela brincar aí, eu aviso. Mas tá comitando full em mim. Tem slop, mano. Nossa, eu tô bem na merda aqui. Ah, genzão que sabota isso. Tá indo 9. Uhum.
Cara, eu acho que eu nunca vi um Trigem tão cabuloso como esse. Eu acho que era mais forte que o Trigem da Forca do Salon. Tá indo 10%. Eu saio. Fiz um path bom pra porra.